Constantine. Merda! Eu não vou causar dano desse jeito. Eu não acho que você consiga acertá-lo. Continuaremos tentando. Recarregando o trebuchet. Espere! Nós não vamos conseguir acertá-lo daqui. Eu sei. Eu tenho que acertar a bola de fogo no ar. Prepare-se. Vamos tentar de novo. Estamos carregando o trebuchet. Espere. Ok, estamos prontos. Ao meu sinal. Minhas armas são inúteis contra aquele helicóptero. Preciso sinalizar para Sofia disparar o trebuchet. Preciso sinalizar para Sofia disparar o trebuchet. Estamos carregando o trebuchet! Espere!
Preciso sinalizar para Sofia disparar o trebuchet. As armas são inúteis contra aquele helicóptero. Preciso sinalizar para Sofia disparar o trebuchet. Preciso sinalizar para Sofia disparar o trebuchet. Preciso sinalizar para Sofia disparar o trebuchet. Agora! Lá vamos nós! Meu Deus! Funcionou? Você conseguiu! Ainda não terminou. Preparem-se para atirar outra vez. Se tiver alguém vivo aí embaixo, eu quero abrir a porta. Essa é sua ordem final! Obrigada, Sofia. Disparar o trebuchet. Thank you.
nós dois, Lara. Você não tem armas. Não tem aliados. Não tem esperança. Este lugar será a sua sepultura. Somos só nós dois, Lara. Você não tem armas, não tem aliados, não tem esperança. Este lugar será a sua sepultura. Você é minha. Jamais foi, sabia? Estou vendo você! Meu destino. Eu devia alcançar a grandeza. Seu destino nunca foi esse. A sua irmã te fez acreditar nisso. Eu fiz tudo. Tudo isso. Por ela. Não tente fugir de mim. Espere! A Trindade matou o seu pai. Não. Está mentindo. Ele implorou pela própria vida. Vamos logo com isso! Ele... Queime no inferno. Que a Trindade trouxe. Morte. E é isso que vão sempre trazer. Desista. Eu desisti de tudo por causa disto. Eu não tenho nenhuma intenção de entregar a Trindade. E quanto ao seu pai, você o está condenando a ser humilhado pela história. Como você pode desistir, estando tão perto? Estou disposta a fazer esse sacrifício. Não posso deixar você pegar. Pense nos milhões que sofrem e morrem. Nós podemos salvá-los.
Podemos mudar o mundo juntas! O preço é alto demais, Anna. Nós não fomos feitos para viver eternamente. Morte é parte da vida. É fácil para você falar. Não é você quem está morrendo. Não é uma questão pessoal. Isso abrange toda a humanidade. É sobre proteger o que significa ser humano. Eles estão vindo! Estamos cercados! Jacob, cuidado! A fonte não deve ser vista pelo mundo! Esta é a sua chance, Lara. Tudo o que eu fiz, tudo o que você fez. Outro Croft não precisa morrer por isso. Mas eu estou disposta. Mas eu não. Por favor, estou morrendo. É a minha única esperança. Tempo demais. Você sabia que eu a destruiria. Em todos os meus anos, conheci poucas pessoas extraordinárias como você. Finalmente está acontecendo. O meu fim. Sinto muito. Tudo o que eu queria era fazer a diferença. Você já fez. Você já fez. Querida Lara, muitas vezes eu penso como meu pai se viraria no túmulo se soubesse da vergonha que eu trouxe ao nome da família. Croft. O que esse nome significa? Eu espero que você possa deixar a sua própria marca no mundo um dia. Lembre-se que o extraordinário está no que fazemos e não em quem somos. Destruir a fonte foi a coisa certa a fazer. Ainda sinto que o decepcionei. Acho que ele teria feito a mesma escolha. Vamos. Seu voo vai partir. Eu ouvi esta fita milhares de vezes. Mas é como se eu estivesse entendendo as palavras do meu pai só agora, pela primeira vez. Não importa quais escolhas ele fez, eu preciso fazer as minhas. O mito de que Tej era real. Há segredos que podem mudar o mundo. E eu preciso encontrá-los. Não pelo meu pai e nem por ninguém mais. Mas para fazer a diferença. Só espero que seja a diferença certa.